pessoal, beleza? Seja todos bem-vindos aqui no canal. Estamos aqui para mais um vídeo de pesca bacana para vocês, beleza? Eu estou aqui com a minha irmã, ela mora em Portugal e ela veio passar o fim de ano aí com a gente e ela quis que eu trouxesse ela para pegar um lambari. Quero ver se ela é boa na pesca para pegar lambari, pessoal, beleza? Então vamos embora, vamos à pesca. É isso aí, pessoal, fica ligadinho, nós já estamos voltando aí. Aí, pessoal, tá minha irmã aí, ó. Diz ela que é pescadora de lambari, hein? Vamos ver se vai sair o lambari aí. É, tá meio devagar, pessoal. Vamos ajeitar aqui e vamos continuar aí. Pessoal, minha irmã acabou pegando um aqui, pessoal. Famoso lambari. Traz ficar mais perto pra mostrar o pessoal. Aí, pessoal, ó. A minha irmã falou que ia pegar lambari e acabou pegando mesmo. Acompanha aí, pessoal. Fica ligadinho, nós vamos tirar aqui, já estão voltando aí. Aí, pessoal, saiu aqui também mais um caboge aqui, ó. Traz pra cá, traz pra cá. Deixa eu mostrar o pessoal aqui. Aí, pessoal, ó, o caboge. Conhecido aqui como tomba-morro, ó. Já estão voltando aí, pessoal. Pessoal, meu enteado pegou outro ali. Pera aí que eu tô indo lá pra mostrar vocês. Acompanha aí, hein. Aí, mostra o peixe pra eles aí, grego. Aí, o peixe aí, pessoal, ó. É o bagre comum. Dá um alô pra galera aí, Gregorri. Ei, beleza. Vou tirar aqui e já tô voltando aí, pessoal. Pessoal, eu acho que vocês nem vão ver eu pegando o peixe hoje não, porque meu enteado já pegou mais um aqui, ó. Hoje eu tô só filmando eles pegar, hein. Aí, ó. Traz cá perto da câmera pro pessoal ver. Aí, pessoal, ó. Bagre comum. É um pocinho à toa, pessoal, ó. E é um atrás do outro. Fique ligadinho, vamos tirar aqui e já estão voltando aí. É, pessoal. Comecei a pescar ali, agarrou o anzol ali. Meu enteado já pegou mais um aqui. Hoje ele vai dar o couro em nós, ó. Traz pra perto da câmera. Aí o caboge, pessoal, ó. Conhecido aqui como tomba-morro. É isso aí, vamos tirar aqui, já estão voltando aí. Olha lá, pessoal, meu enteado pegou mais um lá, ó. Pegou mais um bagre comum lá. É isso aí. Fique ligadinho, não sai daí não, hein. Pode ir subindo, bem. Pra cima aí tem poço. É? Pode subir na beirada do córrego. Pessoal, acompanha aí. Achei outro buraquinho d'água aqui, ó. Vamos ver se aqui vai sair alguma coisa. Peguei, pessoal. Aí, pessoal, ó. Olha o lambari aí, pessoal, ó. Lambarizinho aí, ó. Acompanha aí, hein. Acompanha aí, fica ligadinho. Sai daí não. Tá pra cima, pode ir subindo. Pessoal, aqui só tá roubando isca. Eu vou subir aí. Fica ligadinho, sai daí não. Acompanha aí, pessoal. Mudamos de lugar aqui. Eu até agora só saí um lambarizinho. Mas, vamos lá. Olha o tamanho que o meu enteado pegou lá, pessoal. Um africano, ó. Vou lá filmar de pertinho. Aí, pessoal, ó. Olha o africano aí, pessoal, ó. Levanta ele. Levanta ele. Levanta. Aí, ó. Que foi ele que pegou, ó. Aí, ó, segura aí. Aí, pessoal, ó. O africano que pegou aí, ó. Vamos tirar aqui, já estão voltando aí. Pessoal, acompanha aí que a minha irmã pegou mais um aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ela falou que pesca lambari e pesca mesmo aqui, ó. Aí, ó. Pegou aí, ó. Acompanha aí, fica ligadinho, hein. Olha lá, pessoal, tá puxando ali, pessoal, tá puxando, ó, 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 pegou, pegou, pessoal. Hein? Olha lá, pessoal. Olha pra você ver, pessoal, o caboge aí, pessoal, ó. Levanta ele aí pra nós botar ele na câmera. Aí, pessoal, ó. Olha o caboge aí, pessoal. Pessoal, minha irmã gritou ali que pegou mais um ali. Acompanha ali que eu vou lá mostrar, hein. Acompanha aí. Deixa eu ir lá mostrar o peixe que ela pegou.
Cadê o peixe? Ali, pessoal, pegou. Olha o lambari que ela pegou aí, pessoal. Ó. Pegou o lambari, mas agarrou aqui em cima. Vamos tirar aqui, já estão voltando aí. Aí, pessoal, ó. Minha irmã pegou mais um, ó. Olha o bruto aí, ó. Só no nome. Acompanha aí, fica ligadinho, sai daí não. Minha irmã pegou mais um, pessoal. Agarrou. Vamos filmar, deixa eu filmar ele. Aí, pessoal, ó. Mais um lambari. Não é que a mulher pega lambari mesmo? Agarrou ali, pessoal, soltou. Fica ligadinho, sai daí não, hein. Aí, pessoal, mais um. É um atrás do outro, é só enquanto joga, pessoal. Nós vamos tirar aqui, já estão voltando aí. Aí, pessoal, peguei um lambari aqui, ó. Olha aí pra vocês verem. Olha o lambari aí, pessoal, ó. Fica ligadinho, não sai daí não. Acompanha aí, pessoal. Vamos ver se vai sair mais alguma coisa aqui. Peguei, pessoal. Mais um lambari, ó. Aí, pessoal, ó. Mais um lambari bacana, hein? Vou tirar aqui, já tô voltando aí. Pessoal, acompanha aí. Minha esposa pegou uma traíra bonita ali. Deixa eu ir lá filmar. Fica ligadinho aí, pessoal. Vou devagar aqui, que aqui é perigoso cair. Acompanha aí, pessoal. Cadê a traíra? Olha o tamanho da traíra, pessoal. Olha aí que a minha esposa pegou. Segura. Segura ela. Para de gangorrar. Olha o tamanho da traíra, pessoal. Que traíra bonita. Cansa aí, pessoal. Que traíra bonita que a minha esposa pegou aqui, olha. Olha o tamanho da traíra, pessoal. Fica ligadinho. Não sai daí não, hein. Vamos lá, pessoal. Vou jogar de novo. Vamos ver se vai sair mais alguma coisa, hein. Beliscou, beliscou. Peguei. Peguei mais um lambari. Olha o tamanho desse lambari, pessoal. Olha o tamanho desse lambari. Que lambarizão bonito, ó. Acompanha aí, hein. Vou tirar aqui e já tô voltando aí. Acompanha aí, pessoal. Vou jogar de novo ali, hein. Saindo uns lambari bonitos aqui agora, pessoal. Puxou, pessoal. Puxou, pessoal. Peguei mais um. Mais um. Agora é uma bocarra, pessoal. A bocarra, pessoal, ó. Bocarra bonita, ó. Acompanha aí. Fica ligadinho. Não sai daí, não. Voltei aqui, pessoal. Acompanha aí, hein. Peguei. Peguei, pessoal. Mais um lambari bruto, pessoal. Olha o tamanho desse lambari, pessoal. Olha aqui. Que lambari bonito, pessoal. Ó. Graças a Deus. Deus está abençoando, hein? A minha irmã está lá para baixo. Meu enteado está mais embaixo ainda. A minha esposa também está, pessoal. Lá para baixo. Acompanha aí. Fica ligadinho. Não sai daí, não. É isso aí, pessoal. Vou encerrando esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês gostaram desse vídeo. Não deixe de se inscrever. Dá um like aí para dar uma força no canal. Deixa aí nos comentários se vocês gostaram desse vídeo. Fique todo mundo com Deus. E um abraço bem apertado para cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal!